Nação Tricolor, como vocês estão? Acredito que um pouquinho mais felizes com uma vitória, finalmente, a eterna freguesia. Voltamos à luta pelo G4 ali, mas já estamos garantidos na Libertadores. Voltamos a disputar a Libertadores. Deixa eu falar os assuntos desse vídeo, você decide se fica até o final. Começaram as especulações, não é de hoje, dezembrão tá aí. Então vamos falar de atacante, São Paulo está atrás, um atacante que atua na Argentina. Vamos falar de camisa 10, São Paulo está atrás de um colombiano. Vocês já sabem mais ou menos de quem eu tô falando. São Paulo está atrás de um novo goleiro, foi Diego Alves, já foi Vanderlei, já falou até com o Grêmio do Marcelo Groy. Já teve uma lista aí, tem mais um nome, só que agora tá atuando fora do país esse goleiro que São Paulo tá atrás. E falando de goleiro, vamos falar do Lucas Perry. O Jardine comentou que vai dar oportunidade pro menino no time titular. Vou te contar um pouquinho sobre isso. Vamos falar do jogo contra o Vasco. Quem tem de pendurado? Quem será que entra na zaga? Será que vem Rodrigo Caio? Será que vem Capitão Nascimento? Por fim, vamos falar do Thiago Mendes, que causou nas redes sociais. Agora a galera tá pedindo ele de volta. Chamou, deu uma chamada no Leco. Falou, Leco, me liga aí. E vamos falar deste homem que está na tela. Ele, que deixou aí a vaga da Libertadores encaminhada, resolveu manifestar-se finalmente após a sua saída. E foi assim, de cavaleiro mesmo. Deu um tchau muito elegante. Eu vou falar para vocês os mínimos detalhes. Antes, eu vou pedir para vocês deixar aquele like aqui embaixo, vocês já sabem. Interagirem nas enquetes aqui nos comentários aí embaixo. E se inscrever nesse canal, que tá chegando nos 100 mil inscritos. Que tem transmissão ao vivo contra o Vasco, ao vivo e até o final. E ano que vem também vai ter Libertadores e tal. Quero chegar aos 100 mil. Se inscreve no canal, pede para seus amigos que são São Paulinos se inscreverem também, beleza? Segue aí para ver o que tem de novidade no São Paulo, tá agitado o mercado. Galera, a primeira coisa, eu tava até falando na última transmissão contra o Cruzeiro, foi uma transmissão light, né, de vitória, e aí eu comecei a ficar pensando, falei, meu, o São Paulo precisa ir pro mercado para fazer umas contratações pontuais. O que que eu traria? Eu traria um meio campista, porque não dá para morrer com o Nenê, não só falando das fases dele, mas já tem idade, não dá para morrer com o Diego Costa, o Diego Souza de vez em quando dando umas improvisadas, não dá para morrer nisso. Não dá, então tem que ter um outro meio campista. Aí eu pensei, tem que ter um lateral direito, eu sou meio corneta do Bruno Pérez, ainda mais para quem já teve Militão. Tem que ter um outro lateral esquerdo, principalmente porque assim, o Reinaldo tem fases e o Edmar não deveria estar no futebol profissional. Eu ficaria de boa nos volantes, tranquilo, precisava de um atacante matador. E aí na zaga depende se sair alguém, né? Que não seja o Rodrigo Caio, se sair o Rodrigo Caio tudo bem. Mas aí depende, né? Eu seguraria quem está. Mas eu pensaria nisso daí. Daí quando eu vi, eu falei, nossa, um time inteiro praticamente, né? Só nos volantes que eu não mexi. Mas tem que segurar quem tem. Você põe já aí nas enquetes quem que você acha que São Paulo pretende contratar, o que é prioridade, quem tem que vir de nome e quem tem que vir só para repor elenco, para compor elenco, porque não é o mesmo tipo de contratação, né? Então vamos lá, o São Paulo já está no mercado. E o primeiro nome que eu vou falar é um atacante, que é o Lautaro Acosta. Ele que está no Lanús da Argentina, com 30 aninhos de idade. Tem lá no SPFC.net vídeos sobre ele, os melhores lances. Vou pedir pro Rafa colocar aqui embaixo os melhores lances dele, tá? O videozinho. E uma enquete perguntando o que o pessoal achou desse nome. O Lautaro Acosta fez a melhor temporada dele em 2017. Tanto é que no final de 2017, o Inter e o Grêmio disputaram a contratação dele. O Inter e o Grêmio disputaram a contratação do Carneiro, que no final, graças a uma lombalgia, veio... Pubalgia ou lombalgia? Enfim, graças a uma contusão, veio para o São Paulo e está aí, né? Se contundiu de novo, mas mostrou que em pouco tempo mostrou que tem futebol. E o outro nome que eles disputaram foi desse Lautaro Acosta. Só não foi para nenhum dos times gaúchos, porque ele preferiu ficar no time que ele já estava e tudo mais, de identificação com a torcida, enfim. Quem falou que ele está conversando com o São Paulo, já existe tratativa, já existe negociação, não é sondagem, tem negociação, foi o pai do jogador que cuida dos direitos dele, é tipo o empresário dele. E falou, ó, o São Paulo me ligou e está tendo tratativas para o ano que vem ali para o São Paulo, na próxima temporada agora de 2019. Não sabemos em que pé está, porque a diretoria não quer se manifestar, mas o agente, que é o pai,
falou que existe tratativas. Então olha aí embaixo no link, vê se você gosta dos lances do jogador e responde na enquete se você gostaria de vê-lo aqui, se ele de repente... Bom, para quem viu o Trellis baixar a cabeça quando recebeu um cruzamento dentro da área, meu Deus do céu, ele baixou a cabeça. Bom, enfim, decidam aí na enquete. Ah, só rapidinho comentando, uma das habilidades do Lautaro Acosta é que ele chuta de fora da área. Ele é a indicação do Aguirre. Falando de indicação do Aguirre também, o Aguirre indicou um camisa 10 para o São Paulo, são aqueles planejamentos de Libertadores, que é o Jairon Barreira, que atualmente está no Júnior Barranquilla. É, ele que é primo do Valderrama, 23 anos de idade, colombiano, tá com um problema lá com a diretoria, com problemas de situação contratual, não tá num clima muito legal com a diretoria de futebol do Junior Barranquilla, e aí existe sempre uma oportunidade quando os jogadores de diretoria não se entendem. São Paulo deu uma sondada no jogador e tal, deu uma ligação lá. Quem falou isso foi um jornal. A informação era do jornal Liga Deportiva, que também falou que ele tem sondagem de alguns clubes do México. Então, é mais um jogador, Jarlon. Aqui embaixo eu vou pedir para colocar também enquete sobre ele, vídeo sobre ele, vocês dão uma olhadinha e opinam se ele pode ser o futuro 10 ou o futuro reserva do 10. Não sabemos, né, qual é a cabeça do São Paulo pro ano que vem. Agora vamos falar de goleiros. Eu já falei no último vídeo, eu falei de Jailson. Quem não viu, volta um vídeo atrás, né? Tirando as lives. É, já passou por aqui Diego Alves. Ah, bem rapidinho passou Marcelo Groy. Falamos agora do Vanderlei dos Santos. O Vanderlei dos Santos recebeu outra sondagem. O mais engraçado é que ele não estava no mercado, ele não está à venda. E como São Paulo deu uma sondada nele lá com o presidente Pérez, o Flamengo deu uma de ousadia e alegria também, ligou para o Pérez e perguntou qual seria o valor. E aí o Pérez, que é o presidente do Santos, falou: ó, incrível, ele não está à venda, ele está nos nossos planos para a próxima temporada, mas o Flamengo e o São Paulo estão interessados nele, então a gente topa ouvir proposta que incluam jogadores como base de troca, além de um aporte financeiro. A partir do dia 2 de dezembro, finalizando o contrato brasileiro, sabendo que não é prioridade do Santos, não é nem vontade do Santos se desfazer do goleiro. Ele é um grande nome lá. Então, já saibam que vai vir pedida alta. Ainda mais com o Flamengo fazendo o leilão. Se já era difícil sem o Flamengo deu uma tumultuada graças a essa questão do Diego Alves, que tá treinando em horário separado lá do elenco, nem conversa com o Dorival Júnior, mó clima ruim. Então o Flamengo deu uma tumultuada, que era difícil, ficou ainda pior. Gente, a informação que eu vou falar agora é de um jornal chamado BG Futebol, é lá da Bolívia. O nome dele é Renan. Ele já passou aqui pelo Botafogo e pelo Avaí, é um goleiro. Tá atualmente nesse time da Bolívia que eu não sei falar o nome, eu não vou forçar a amizade, eu tô de boa. É, vai ter aqui embaixo também na descrição o link na matéria para vocês saberem direitinho de que time é esse, que eu não quero falar o nome. É, o Renan, ele recebeu uma sondagem e saiu uma matéria lá nesse jornal da Bulgária, falando que o São Paulo entrou em contato com ele, queria saber de valores e tudo mais. Aí tem uma informação que eu peguei direto lá no site desse jornal que me deixou meio encabulada, porque é o seguinte: a pedida desse goleiro é em torno de 10 milhões de reais, ok? O valor do Jean, o valor do Jeanzinho, só que com um pouquinho mais de experiência. Enfim, só que esse jogador termina o contrato daqui 6 meses. E normalmente, quando faltam 6 meses, o jogador fica livre para assinar pré-contrato de graça. Então, é uma informação que eu vou averiguar com a diretoria de São Paulo. O número um, se houve mesmo a sondagem, acredito que sim, porque saiu no jornal de lá, então deve vir da diretoria de lá. E o número dois, depois de já averiguar isso, eu vou tentar descobrir se ele viria livre, se ele está sem multa, ou se tem que pagar mesmo os 10 milhões e essa informação do contrato veio errada. É uma coisa que eu vou dar uma olhadinha. Finalizando o assunto de goleiro, o Lucas Perry, que é o terceiro goleiro nosso, vem de sub-20, é prata da casa, já ganhou tudo com a base, tudo mais. Tem mó cara que a galera tá pedindo espaço para ele, principalmente quando o Sidão entrou, errou tudo. Já uma época não tava muito bom, enfim. Lucas Perry
vai ganhar a oportunidade de São Paulo. Não sei em que jogo, não sei se vem contra o Vasco, não sei se vem no último jogo da temporada contra a Chapé, não sei. Mas é o seguinte, saiu uma informação de que o Leco que falou essa informação, na semana passada teve reunião do Conselho Deliberativo aqui, foram votadas algumas pautas sobre o estatuto e sobre o futebol também foi falado. E aí ele disse que em reunião com o Jardine, uma das coisas que o Jardine exigiu foi que ele tivesse mais liberdade para dar espaço a alguns garotos, inclusive ao goleiro Lucas Perry, que já deveria ter tido oportunidade há muito tempo. Palavras de Jardine em reunião fechada com Leco e Raí antes de assumir como treinador, antes de assumir o comando de São Paulo. Então ele pediu a liberdade de poder colocar o Lucas Perry. Isso me faz ter tantas teorias da conspiração que eu prefiro nem falar. Mas tipo, muito bom, Lucas Perry deve vir pro gol de São Paulo. Estamos curiosos, o cara é de seleção, o cara é ferrado, um monte de gente gosta dele. Pô, tem o próprio Sidão falando que ele tem um estilo de goleiro diferenciado, goleiro europeu, sabe? Já deveria há muito tempo, já vai contratar por 10 milhões um cara que tem a mesma idade que ele, não fez sentido nenhum. Mas, enfim, a boa notícia tá aí, vai ter espaço no São Paulo. Vamos descobrir se a prata da casa, de repente, resolve nossos problemas, né? Galera, vamos falar aqui, antes de eu pegar o notebook e começar a brincar, porque quando eu começo a brincar com o notebook, daí eu não falo mais nenhuma notícia que não seja de interatividade. Vamos falar de São Paulo e Vasco. O Bruno Alves vai cumprir suspensão, terceiro cartão amarelo, e não joga. E daí vem aquela dupla de zaga. Quem vai entrar do lado de Arboleda? Capitão Nascimento, que estava voltando de uma amidalite, tomou uns antibióticos, estava meio ruim de saúde, está voltando agora a treinar com o elenco. Ou o Rodrigo Caio, que seja a maior probabilidade, até porque, volte um vídeo anterior, quem quiser saber, tem proposta aí do Milan para chegar, tem gente de olho nele, a janela está abrindo de novo, pela 50ª vez queremos valorizar o jogador, então pode ser que venha Rodrigo Caio. Já deixo a enquete, quem que vocês preferem, o que vocês acham que pode ser feito. Outra coisa também, Diego Souza não treinou nenhum desses dias com dor ainda no joelho. Não joga. Devemos ir de Trellis novamente. Pergunto a você como está o seu coração para São Paulo e Vasco. Lembrando que o São Paulo está ali, ó, com o Grêmio acirradamente em luta do G4. E o Jardine disse que não veio para brincadeira, ele disse que veio para pegar o G4 e não para disputar uma pré da Libertadores. O cara tá, ó, focadésimo. O próximo vídeo, ainda essa semana, vai ser especial falando de Jardine, da evolução de Jardine, de tudo que fala, inclusive do Nenê e aquela história de panelinha. Agora eu vou para a parte que vocês mais gostam, que é quando eu pego o notebook. Porque ele apareceu, Diego Aguirre. Depois que foi mandado embora, ou não foi mandado embora, né, em reunião, em comum consenso, não é mais técnico do São Paulo. Ficou aí calado mais de uma semana. Depois que a gente garantiu a vaga na Libertadores, ele se pronunciou nas redes sociais. Essa é uma das partes do que ele falou. Me despeço do São Paulo com o sentimento de que entregamos todo o possível e a vaga na próxima Libertadores é a prova de que o objetivo foi alcançado, porque disse Diego Aguirre que quando ele chegou lá na época que Dorival foi mandado embora, ele teve reunião com o Lugano, com todo mundo, ele disse que a meta era uma vaga na Libertadores. E aí ele fala disso, inclusive, nesse texto dele que ele colocou no Instagram. Ele falou, olha, se aconteceu o que aconteceu, é porque o elenco, é porque o resultado do trabalho dele atingiu patamares elevados, maiores do que todo mundo esperava. Então ele disse que ele passou a última semana inteira pensando no que ele ia falar sobre o São Paulo, porque aquele também foi jogador, não foi só técnico. E daí essa parte eu acho que mata muito sobre o trabalho dele. Ele fala essa parte aqui, ó. Além dele agradecer a torcida, que em todos os momentos estamos de parabéns, estivemos lá nos momentos bons e ruins, e cara que já foi chamado de burro pela torcida, ele sabe como é que a gente é, né? Ele fala assim, ó, porém termos alcançado o auge de nossas possibilidades criou uma realidade que impressionou a todos, exatamente porque chegaram num patamar que ninguém esperava. Então acho que isso define bem o Aguirre. Ele veio para garantir uma vaga na Libertadores, ele chegou na liderança, ele arrancou, ele espremeu daquele time tudo que ele podia espremer, daí a gente ficou iludidaço e ficou líder da
peste toda, falando para entregar as taças. Em algum momento ali se perdeu em crise de goleiro, em crise com o Neném, em crise de Sidão, enfim. Exatamente porque chegamos no auge é que essa crise se tornou tão insuportável. É um ponto que devemos parar para analisar sobre nós, sobre os próximos técnicos, sobre a nossa maneira de lidar com as crises no São Paulo, inclusive. Mas tá aí, a diretoria e ele resolveram cessar o trabalho antes que o G6 mesmo saísse de vista. Bonitas palavras, quem quiser ler na íntegra, vou colocar o link aqui embaixo. Um caso causou nas redes sociais também foi o volante Thiago Mendes. Vocês lembram do Thiago Mendes? Teve em time de Rogério Ceni aqui. Foi vendido, inclusive, na metade do ano do Rogério Ceni, para ninguém dizer que... Como é que não... Foi vendido na metade do ano, na época que o Rogério Ceni ainda era técnico, que faz a gente lembrar que pegaram aquele elenco do Rogério Ceni e só venderam 7 jogadores, só isso, desmontaram, né? E o Thiago Mendes foi um dos que foi embora naquela época, foi pro Lille da França, tá lá o quê, 1 ano e meio, e já tá querendo voltar, né? É, o Momento Tricolor, que é uma... Aqui é um Instagram, um IG de momentos do São Paulo, obviamente, como diz, pegou um momento do São Paulo. É, de um lance do Thiago Mendes e marcou pro Thiago Mendes e falou, ó, dá uma saudade de quando a gente tinha um volante que chutava pro gol. Que o Jusilei e o Hudson estão recebendo algumas críticas e tudo mais, mas isso é de cada um. Aí o Thiago Mendes foi lá no posto e falou, alô, Leco, é só me ligar, que tô chegando aí. Meu céu já está disponível para receber chamadas. Foi tipo um... Me liga que eu volto, né? Tô facinho, enfim. Só que a possibilidade real do Thiago Mendes voltar não é fácil, porque ele foi vendido tem 1 ano e meio. Tem até aqui o valor da venda dele na mesma reportagem. Tô falando, 9 milhões de euros. Se acontecer alguma coisa dele ser vendido na janela, provavelmente tem que ser para dentro da Europa mesmo, para alguém que tenha aporte em euro para conseguir pagar a multa. Seria muito raro, ele teria que estar indo muito mal lá para vir por empréstimo depois de 1 ano e meio de graça, sabe? É, ele ainda está com um contrato em vigência, então não está livre para vir. Foram 47 jogos e 4 gols pelo Lille, lá do Thiago Mendes, mas deu uma causada nas redes sociais. Você gostaria do Thiago Mendes? Acha que ele se encaixa nesse time? As críticas que os volantes estão recebendo agora, você acha que o Thiago Mendes se encaixaria melhor hoje no São Paulo? Deixa aí embaixo a sua opinião. Galera, o próximo vídeo que eu vou fazer vai ser um especial de Jardine, falando tanto das mudanças dele, também falando um pouquinho da trajetória dele, e aí eu também vou falar um pouquinho desse assunto aqui. Nenê se diz chateado após saída de Aguirre, caiu na minha conta. Ó, são 8 anos que eu cubro São Paulo Futebol Clube. Em 8 anos que eu venho em São Paulo Futebol Clube, eu já vi muito jogador derrubar técnico, mas esse aqui foi o primeiro que veio falar publicamente sobre o assunto, que falou que tentou ligar pro cara, que veio se esclarecer com a torcida, dizer que tá chateado. Então, há de se pensar, porque a gente tem costume de mandar jogador embora, vaiar demais, e aí a gente enfrenta um Grêmio que só tem refugo vaiado e para numas finais de Mundial com o refugo que a gente vaiou em campo. Há de se pensar. Vou falar desse assunto aqui no próximo vídeo que eu vou gravar amanhã. Deve subir para vocês na sexta, porque amanhã estarei ao vivo com vocês nesse canal para a transmissão de São Paulo e Vasco. 15 minutos antes do jogo eu já entro pro pré-jogo com as escalações. Beleza? Outro assunto antes de encerrar o vídeo. Tô chegando nos 100 mil inscritos. Quero fazer um não posso falar aquela palavra que vocês sabem que eu não posso falar, mas é aquilo que eu vou fazer. Então eu vou fazer um concurso cultural de uma camisa oficial. Vai valer para homem, para mulher. Ainda não decidi como. Tem que bater os 100 mil para eu fazer o concurso cultural. Beleza? Rumo aos 100 mil? Me ajuda com essa. Eu vou idealizar aqui alguma coisa e tal. Até a semana que vem eu conto qual que vai ser a ideia. E aí eu quero uma opinião de vocês. Eu tô percebendo, porque assim, quando começam a sair essas notícias, eu fico assim, toda revoltada, cheia de opinião. Quem me vê ao vivo na transmissão sabe um pouquinho das opiniões que eu acabo contando lá, que eu não me aguento, né? Mas aí eu fico pensando, caramba, deveria opinar mais. O que vocês acham de fazer um Laila Opinião? Uma vez por semana eu pego os principais assuntos aqui e opino e a gente debate. Porque aqui eu só faço um vídeo de notícias, né, pra vocês, as principais da semana. Aí vocês dizem aí embaixo se gostariam do Laila Opinião.
E se vocês gostariam, eu faço. Se não, não. Fica assim. Por favor, gente, até amanhã, ao vivão e rumo aos 100 mil. Beijo.